primeira parte. Antes de pensarmos na nossa mão direita e no ritmo que vamos fazer, vamos focar-nos apenas na mão esquerda. Primeiro que tudo, vamos ver se vocês conseguem mudar de um acorde para o outro com relativa facilidade e com um ritmo que vos seja acessível na mão direita. Eu proponho sempre treinarem sempre em blocos de par, 2, 4, 6, 8. Vamos fazer da seguinte maneira, toquem comigo, vamos fazer os acordes que compõem esta música. Lá menor. Mi. Lá menor outra vez. Lá de sétimo. Ré menor. Lá menor. Como viram, não estamos preocupados ainda com as passagens. Eu só vos estou a dar a estrutura harmónica da música. Portanto, Lá menor. Mi. Lá menor, vai a Lá de sétima, Ré menor, Lá menor, Mi, Lá menor. Pronto, vocês depois de saberem mais ou menos o caminho que é os acordes desta primeira parte da música, vamos trabalhar a mão direita e vamos fazer apenas movimentos para baixo simples. Vocês vão tentar acompanhar-me enquanto eu estiver a fazer este vídeo. Ora bem, vamos lá. Um, dois. Mi. Lá menor. Lá de sétima. Ou seja, primeiro objetivo, mudar com um ritmo relativamente simples os acordes da mão direita. Não se preocupem em cantar. Está bem? Depois desta parte estar dominada, podemos passar para o ritmo. O ritmo. Este ritmo ainda tem alguma dificuldade, porque tem um ligeiro swing. Tá, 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 tá. Mas eu não vou vos propor este ritmo numa primeira fase. Vamos fazer, por exemplo, o ritmo que toda a gente faz no ritmo na música Dunas. Mais lento. Este seria um ritmo de aproximação ao ritmo original. O ritmo original, eu vou-vos explicar agora, é um ritmo com ligeiro swing. Portanto, a diferença, o ritmo básico, certo? O ritmo com swing. O movimento cima-baixo, em vez de ser quadrado, vocês fazem com tá, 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 tá. O que
que aí já vamos estar a tocar o ritmo efetivo da música. À mesma, baixo, baixo, cima, cima, baixo, cima. Mas o cima, baixo, cima é com tá, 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 tá. Não se esqueçam, para terminar, muito importante, quanto mais rápido vocês, mais velocidade vocês imprimirem na mão direita, mais difícil é para um aluno iniciante mudar de acorde. Portanto, mão direita, muito importante, reduzam a velocidade para conseguir mudar de acorde facilmente. Quanto mais velocidade vocês querem colocar e aproximar-se da música na velocidade real, mais difícil é. Portanto, lembrem-se, trabalhar por etapas. Primeira fase, simples. Assim. Depois, inclusivamente, até podem aumentar a velocidade neste regime. Só depois de estarem muito à vontade com a mão esquerda e quase que nem pensarem na mudança dos acordes é que passam para isto. E por fim, no fim disto tudo, cantar e tocar. Mas isso é outra etapa. Primeiro, o instrumento. Tentar fazer toda a estrutura de execução. Depois pensamos na parte de cantar. Muitas das vezes vocês querem colar o cantar e tocar ao mesmo tempo e ainda não têm a parte da guitarra bem dominada. Enquanto não tiverem a parte da guitarra bem dominada, jamais vocês vão conseguir cantar ao mesmo tempo. E vão dizer que não têm coordenação motora. Não é uma questão disso. É uma questão de, primeiro, preparar a parte técnica. E depois, quando a parte técnica já estiver quase intuitiva, aí vocês pensam na parte...